E meu namorado que me fez uma surpresa, só mandou aquela, te pego às 19, o coração chega acelera. Meu namorado que quis fazer uma surpresa pra mim, me levando pra um restaurante em outra cidade. Ele sabia que eu tava com muita vontade de comer japonês, então nós fomos no Shinko, acho que é assim que fala, gente. Nunca tinha ido, que lugar maravilhoso. O atendimento, então, olha, não tenho o que falar, impecável. Como sempre, né? Ele é muito tímido, é totalmente low profile, né? Mas eu não. Então, é isso. Gente, olha só, que delícia. Essas foram apenas as entradinhas, tá? Ai, olha, é tudo assim, ilimitado. Tem os fritinhos, esse pastelzinho de camarão, bolinho de salmão. Esse aí é salmão flambado com, ai, misoshiro, camarão. A mocinha, ela faz o temaki na mesa, tá? Ela vem até a sua mesa e você vai pedindo os temakis que você quer aí. Também é ilimitado, você pode comer quantos você quiser. Incrível que a gente passa um tempão com muita vontade, né? Aí chega na hora, você aguenta comer um, no máximo dois, né? E foi assim, esse aí foi o da casa, que era com salmão batido, cream cheese, limão e cebolinha. A alga, extremamente crocante, delicioso. Ai, gente, que tudo, tá? Não, assim, não achei tão caro. Essa aí é uma casquinha de siri, tá? Meti o dedo na minha, mostrei no meu namorado. Não achei tão caro. Aqui em Catanduva, tá mais ou menos, gente, uns 120 por aí, tá? O melhor de Catanduva. Os outros é uns 90, mais ou menos assim. Esse aí, gente, amarelinho, é com queijo brie e um molho agridoce de mostarda. Esse outro é com shimeji. Aí, esse aqui atrás é de rúcula, que é perfeito, perfeito. Tem polvo, tem atum, tem várias coisas super diferentonas aí. Esse é o de atum que eu tô comendo, que é... Ai, que combinação aqui. Voltando a falar do valor. Aqui, os mais baratos é 90, tá? E o mais caro é 120, por aí. Esse restaurante, meu namorado falou que tava 140. Aí nós pedimos alguns refrigerantes. Ele falou se eu queria algum drink, mas não quis. Então, a conta toda, eu acho que ficou R$350. Uma coisa assim, tá, gente? É isso? 350 ou 370? Não tenho certeza, porque teve a taxa do garçom também. Não tem como nem pedir pra tirar a taxa do garçom, porque o atendimento realmente é incrível. Gente, você não fica assim procurando garçom, não. Eles são muito atenciosos. Os docinhos são a banana com creme de leite ninho e arumaki de beijinho. Teve também sorvete de gengibre. E foi isso, voltamos para casa, lindos e felizes e querendo voltar já no dia seguinte. Eu te amo, amor, muito obrigada. Nossa, como eu amei, meu Deus.